Vejam só vocês, a natureza como é incrível. Eu não sei se são outras abelhas que estão querendo invadir a casa dessas. Eu sei que esse bolo aqui, tudo indica que é briga, olha. Elas brigando com outra, tá vendo só? Olha aí a porta de entrada e olha como está. Não sei o que está acontecendo. Aí o que eu fiz? Eu botei outra caixinha aqui porque eventualmente elas podem querer entrar aí, né? Já que não são daqui. Aí eu botei outra caixinha aí, né? Não sei se elas vão entrar. Mas é incrível a natureza. Olha aí. Do nada você vê esse movimento todo. Tá vendo só? Maru! Não sei o que está acontecendo. Maru! Sei que estão bastante agitadas, né? Corre! Olha aí. O movimento entra e sai. Normal. Show.